Fala pessoal ligado no Cifra Club, eu sou Gustavo Fofão e hoje eu vou te mostrar como é a afinação do banjo americano de 5 cordas. Nesse vídeo eu quero te mostrar as notas de cada corda e falar um pouquinho sobre esse instrumento. Ele tem um som bem característico em função de sua construção, especialmente por causa dessa membrana aqui, ó, que ocupa o que seria a região do tampo do violão, e ela é responsável pela sonoridade bem instalada, percussiva e abafada. Outro fator importante no som desse instrumento é a afinação dele, que geralmente é uma afinação aberta, combinando com a tonalidade da música que vai ser tocada. E outro detalhe importante é o fato de que a corda mais aguda fica posicionada acima das outras. Ou seja, a corda mais aguda desse instrumento é a quinta corda, saindo da sequência das outras. Isso facilita o acesso à nota aguda com o dedo polegar, e essa corda acaba servindo como um pedal para as músicas. Agora eu vou te mostrar a afinação mais usada nele, que é a afinação em sol aberto, ou Open G. Começando da quarta corda, que tem o som mais grave, nós temos a nota Ré, ou seja, a quinta do sol, né? Agora a terceira corda, que recebe a nota Sol. A segunda corda é a terça, então é a nota Si. E a primeira corda é um Ré. E a corda mais aguda, lá no alto, recebe uma nota Sol aguda. É importante reparar a posição da tarraxa dessa corda, que fica no meio da escala do instrumento. O comprimento menor da corda auxilia na afinação da nota aguda. Bom pessoal, então é isso aí. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil para você conhecer um pouco mais sobre o banjo e sobre a afinação em sol aberto. Para aprender sempre mais e mais sobre música, fica ligado com a gente aqui no Cifra Club. Muito obrigado, um abração e até a próxima. Tchau!